6h23, o TBC 2 de volta, para falar que o Tribunal Superior Eleitoral determinou que Bom Jesus de Goiás, no sul do estado, deve ter nova eleição para prefeito. Eu vou voltar com a Denise Parreira, que tem mais informações sobre este caso. Denise, o que exatamente aconteceu nessa cidade? Isso, Guilherme. Pois é, os eleitores lá de Bom Jesus de Goiás, que fica no sul do estado, vão ter que voltar às urnas para escolher um novo prefeito. Isso aconteceu porque o TSE, o Tribunal Superior Eleitoral, indeferiu a candidatura do Adair Henrique da Silva, do DEM, que foi eleito no dia 15 de novembro. O motivo foi uma condenação por improbidade administrativa, e essa condenação aconteceu em 2009, mas o prazo de inelegibilidade só começou a contar a partir de 2015, aí são 8 anos, né? Então, ele continua inelegível. E quem vai exercer o cargo de prefeito até a próxima eleição, de acordo com o TSE, é o presidente da Câmara Municipal, que vai ocupar esse cargo de forma provisória. A nova eleição vai ser organizada pelo TRE, o Tribunal Regional Eleitoral, mas ainda não tem data para acontecer. Guilherme.